E cheguei aqui no nosso ateliê com a nossa querida Simone Paulo. Tava esperando aqui, né, Simone? Tudo bem? Tudo jóia. Gente, a Simone preparou aqui para hoje, né, uma peça super especial para o Dia dos Pais. Porque, afinal de contas, está se aproximando o Dia dos Pais. E hoje, né, os papais adoram esse tema, né? Não é? Tá aqui fazendo aqui os super-heróis, ó. Tá aqui, lindo. Esse é do Super-Homem. Tem o... Homem-Aranha. O Homem-Aranha ali. Tem o Hulk também, né, Sim? Isso. Tudo isso pra você, ela vai ensinar como é que faz essa pintura. Esse passo aí, a passo, né? Tem tijolo, tem buracos tem, na parede. Tem um pouquinho de tudo, mas é uma pintura fácil. Olha, eu coloquei uma sarja aqui embaixo, um tecidinho. Coloquei um tecido aqui embaixo pra não sujar, né, o lixinho do papai. Como estava falando, é para criança mesmo jogar o lixinho dentro do carro, chupou balinha, coloca o lixinho lá dentro, né? Não joga. Fica sempre limpinho. Olha, vamos começar pelo fundo. É a cor siena natural. Eu pego ela um pouquinho e coloco ela no diluente. Ó, ela vai ficar bem diluída. Bato no paninho e venho passando no fundo, ó. Vou preencher esse fundo. É pouquíssima tinta que eu pego. E a mão vai bem levinha, ó. Põe no diluente, a tinta fica bem ralinha. E consigo pintar esse fundo inteiro. Em casa você vai fazer com mais capricho. Olha, pintei o fundo, o que que eu faço? Eu vou pegar o sépia. Por quê? Porque lá no lixinho eu coloquei uma sombra. Se der pra ver, tem uma marca aqui. É como se tivesse tendo uma sombra. Aí eu venho com esse sépia. Adorei esse tema aí, viu? Não lá é? Em casa todos nós gostamos. Super-herói. Ah, eu vou fazendo da Mulher Maravilha. É, vou fazer adoram, do Homem a gente de também, Ferro. A gente assiste. Mas assim, tem pra todos os gostos, você viu? Né? Tem pra mamãe, ah, tem com flor, tem da criança, tem... Inclusive, no sorteio de hoje, tem pra mamãe, viu? Pra mamãe não ficar enciumada, ó. Tem, ó, lá de menininha, tem infantil. Tem de bailarina, tem do menino. Uma graça. Tá aí algo que você vai usar sempre, não né? Não é? O meu tá lá carro, no carro, tá? Usa. Olha, coloquei já essa sombra, aí uhum. Eu vou pegar o estêncil de tijolinho, mas aí você pega o estêncil que você tem. Eu peguei a cor terra queimada, também, olha, sempre pouquíssima tinta, ó. Aí eu vou encaixar aqui onde eu já tava, ó. E venho passando o estêncil. A gente toma cuidado, porque como ele é fininho... Se for ver, ele já vai marcando. Ó. Em casa você segura, você pode pôr uma outra placa aqui em cima. Porque é bem fininho. É, o desenho pra não. Sim. E assim, e pôr pouca tinta também no pituar. Por quê? Porque senão ele pode vazar por baixo. Então é assim, ah, achei que ficou fraco, é melhor você voltar depois com mais tinta do que você já carregar o pincel com toda a tinta e tentar colocar. E você vai manchar e não vai conseguir tirar. Certo. Então, aqui nós já fizemos o fundo do nosso lixinho, tá? Aí a gente vai começar a preencher. Então, a gente começa a preencher pelo que tá aí embaixo. Então, a gente vai começar pela cor amarela. Eu vou usar amarelo ouro, caramelo e o marrom. Vou pegar um pincelzinho com uma cerda durinha. Vamos ver... A gente até se confunde aqui no lixinho, essa parte. Ó... Ah, é o símbolo aí, né? É. Como eu deixei já meio... Olha, é gostoso de pintar. Outra coisa, você pode fazer o lixinho e dá pra criança pintar, ela desenha o que ela Nossa, quer. Nossa, né? Vai adorar. Eu até trouxe a ideia pra fazer esse quebrado aqui do lado. Tem aquelas canetas que é de tecido. Você pode dar a caneta pra criança e ela desenha fazendo. O que ela quer. Escreve o nome do papai. Eu vou preencher aqui. Eu posso colocar bastante tinta porque eu quero que cubra esse desenho. Aí eu vou vir. Nem preciso lavar o pincel. Vem com o caramelo.
e vou fazer uma sombra aqui. Acho que os filhos vão querer pegar do papai, hein? Pra pôr no... Né? A mamãe faz, põe no quarto. Na verdade, é pros filhos mesmo, né? Colocar a sujeirinha ali, põe no quarto. Do lado da escrivaninha, pra jogar papel, pra... Então a gente vai dar uma sombra, toda essa volta aqui, com o caramelo. Quiser fazer um bem grandão, hein? Tamanho família pra colocar brinquedo? Eu já tô pensando nisso lá em casa, ó. Mas tem aqueles que, até pra colocar no carro mesmo, fazem quadrado e colocam, sabe, no banco? Eu já vi! É, eu acho legal. Coloca coisa pra escrever, Coloca água, parece que tem... Isso! Olha, coloquei o caramelo. Agora, com o marrom, eu vou fazer uma marcação em algumas áreas, ó. Porque ele é bem escuro. Ó. Aí eu não vou colocar ele em todo lugar. Eu vou escolher algumas áreas e vou colocar ele para dar essa profundidade. Ó, isso eu fiz no amarelo. O amarelo é essa parte e essa partinha aqui também é amarela, tá? Vou fazer a mesma coisa. Eu vou passar para outra cor para dar tempo da gente fazer um pouquinho de tudo. Tá bom. Agora a gente vai passar para o vermelho vivo, vermelho profundo e o fluorescente. A gente vai fazer a mesma coisa. A gente vai preencher uma cor bonita, uma cor viva, né? Bem viva. Aqui, se você quiser pegar um pincel maior, você pega. Eu falo, sempre pergunto, né? Que tipo de pincel que eu utilizo? A gente dá a dica do pincel que a gente usa, mas assim. Tem gente que gosta de pintar com pincel maior, tem gente que prefere pincel menor. Eu gosto de utilizar, sabe, pincel menor. Mas aí você vai se adaptando ao que é melhor para você. Cada um encontra, né? Isso, a gente dá a dica. Jeito de pegar. Isso. A gente dá a dica, aí esses dias mesmo na aula, eu dou aula de pintura em tecido, aí a gente estava falando, tem gente que pinta com o dedinho assim esticado. Aí as alunas, vamos todo mundo pintar com o dedinho esticado? Aí começaram a pintar. Aí elas perceberam que dá mais firmeza na hora de fazer traços, sabe, com o dedinho. Todo mundo gostou, então eu falei assim... dedinho assim? Sabe na hora que você vai fazer um traço? Mas foi, nossa, demos muita risada. Eu falei assim, a gente passa a dica e a aluna vai pegando o que é melhor pra ela, né? Sim. Ó, então, olha, você vai preencher o S inteiro com esse vermelho. Melhor eu fazer a profundidade e depois eu tenho de fazer tudo? Ou dá tempo de eu encher o S inteiro? Acho que já deu pra pegar, né? Eu acho que sim, né? Porque, colocar o vermelho. O vermelho vai colocar toda essa parte aqui, ó. Tá? Tem o risco pra vocês, eu deixei o risco. Deixei também o molde do lixinho. Ó, o que que eu vou fazer? Mesma coisa. Eu vou dar profundidade com o vermelho profundo nessas laterais, ó. E eu quero ele marcado mesmo, eu quero ele forte, ó. Aqui nessas laterais, ó. Ó, em volta. Aqui em volta do desenho. Aí eu passo e venho tirando, ó. Mas você vai fazer com calma, com carinho. Mas a ideia é essa, olha. A gente marcar toda. Aqui essa parte. Em volta do S todinho, você todinho vai colocar. Todinho, colocar esse vermelho profundo. Aí vou fazer toda a volta dele com esse vermelho. Vou deixar secar. Uhum. Pra depois, a hora que eu deixar
que eu deixar secar, eu venho com o fluorescente. Então vamos deixar ele secar aqui um pouquinho, enquanto eu vou pintando o azul, depois eu coloco o fluorescente. Vamos fazer assim, ó, enquanto ele dá uma respirada aí pra secar, eu dou um recadinho. Isso, eu vou preenchendo S. Já volto, é rápido.